Vai botando a pergunta aí, que hoje é pergunta e resposta. Vamos chegando. Semana que vem é a semana do Grower, galera. Quem quer se inscrever lá, já vai lá, bota lá. cursodecultivo.com. Vou até aqui pinar o lance, certo? Salve, Lilica! Salve, galera! Quem fala assim? Quem fala assim? É a Lilica! Let's go! Vai botando pergunta aí, hein? Já tem pergunta? Não tem pergunta nenhuma! Agora, hein? Aqui é só o swing. Só o swing, estressadinha. Só no swing. Pô, ontem não colaborou a live com meu camarada Prensa. Quem não seguiu, porra, segue lá o Prensa também, Prensa 420. A gente nem pôde apresentar o brother direito ontem, caiu a ligação. Mas quem é da GRHS aí? Bota aí. Vamos, hein? Tô só dando aquela enrolada inicial, só pra deixar a galera chegar. Vai buscar uma água aí. Vai enrolando um back, sei lá. Espero o pessoal chegar aí. Vou dar 2 minutinhos só, beleza? Aí a gente começa aí. Vai pensando na tua pergunta, já algumas perguntas aqui. Olha aí, boas perguntas, hein? Vai mandando mais, vai mandando mais. Já tô separando algumas aqui. Melhores perguntas. Vamos fazer. Certo? Nascedo no bong, nascedo no bong. Vou nascedo, vou nascedo. Hoje eu vou nascedo. Hoje eu vou nascer, eu vou no bong, eu vou no bong, eu vou no bong, eu vou no bong. Mais fácil. Aí a gente não enrola, a gente começa essa live logo, que a galera tá... Ouvi dizer hoje que o bagulho aumentou 300%, né? A Thali veio falar comigo, uma amiga, falou que pegou um fumo horrível e caro. Tá desesperada, quer começar a cultivar. Salve, salve, Gilberto! Grande Gilberto. Um dos maiores embaixadores aí da cannabis medicinal, um dos primeiros ativistas. Ele é a nossa grande amiga que nunca vai ser esquecida. Maria Antônia, são para mim os maiores embaixadores aí da cannabis medicinal. Sempre defendendo a bandeira do cultivo. Sempre brigando, né? Grande Giba. Vamos aí, Giba. Vamos pra cima.
Demais. Maria Antônia presente. Presente. Sempre, né, brother? Sempre. Hoje a Maíra postou uma foto bonita para burro delas. Não sei se você viu. Nossa amiga Maíra postou uma foto bonita dela, cara. Elas duas pessoas queridas. Se mandar coração, trava live. Não manda coração, não. Manda sim, pô. Deixa eu mandar o coração. Manda mais amor aí. Mais amor, que a gente tá precisando. Só notícia ruim na TV. Então vamos dar uma desligada aí agora. Vamos ver. Faz as anotações aí também. Quero que você anote aí o que que você achou maneiro nessa aula aí, para depois no final você também compartilhar comigo, se poder saber. Fazer um print screen lá e compartilhar também, que mais pessoas podem estar querendo saber de cultivo. Então, ajuda a gente a chegar em mais pessoas e eu poder ajudar mais gente também a cultivar. Vamos lá, vou separar uma das perguntas que estão aqui então, já. Vamos lá. Ó, tem várias perguntas aqui. Bom, vou começar com essa aqui, a que eu mais respondo e mais falo sempre. Semente de prensado costuma dar certo? Olha, cara, eu te falo que a maioria das pessoas aí que eu conheço que cultivam bem hoje, elas começaram com prensado. Olha aí, cara, basta você ver. E outra coisa que eu venho falando também, meu irmão, você não cultiva uma vez na vida e aí parou, saca? E aí você vai ter maconha pro resto da sua vida. Então, faz o cultivo com prensado, porque daqui a 3 meses essa maconha já acabou, brother. Daqui a 4 meses essa maconha já acabou. Daqui a 3 meses você vai ter colhido. E daqui a 4 meses, 5 meses, essa maconha já vai ter acabado. Então, assim, cara, começa a fazer esse cultivo e continua na busca por uma outra semente, se for o caso, sacou? Mas já começa com a semente de prensado que você em agosto vai estar colhendo aí com uma galera junto com a gente, que a gente vai começar um cultivo agora e vai em agosto tá colhendo, porque cultivar é uma parada que é rápido, brother, saca? Então você pode estar fazendo vários experimentos a toda hora e aí você vai me dizer: semente de prensado costuma dar certo? E você vai ver que dá certo sim. Assim como vários alunos que eu tenho e várias pessoas que eu vejo que cultivaram com prensado pela primeira vez. Saca? Se você fizer as coisas certas, você viu a live com o Matias? Assiste a live com o Matias. Ela tem lá no nosso YouTube o prensado. Como nasce o prensado? E ele falou essa semana aqui. Eu vou subir essa live lá, acho que. Ah, não sei se ela salvou, eu vou ver se salvou. Se tiver subido, eu vou subir essa live lá, que foi fantástica. E o Matias conta como que nasce o prensado, sacou? E ele fala que lá tem várias genéticas que são genéticas de plantas que vêm de bancos de semente gringo e tudo mais. Então, o que estraga o prensado é a forma como ele é manuseado, como a forma ele é transportado. Óbvio que ali dentro do prensado você vai ser uma loteria, você achar uma coisa que seja excepcional. Agora, já vai ser um fumo muito melhor do que aquele que você fumou. Já vai ser uma flor, saca? Então, já vai ser alguma coisa de muito mais qualidade que qualquer prensado que você venha a fumar aí, cara. Sacou? Então, mano,
Dá esse primeiro passo que você já vai estar dando um passo muito maior. Eu gostaria muito mais que se você se preocupasse em estar fazendo outras coisas do teu cultivo darem certo, sacou? Você aprender a dominar outras coisas do cultivo que você tem como controlar, sacou? Que você tem como conseguir, do que você conseguir uma semente. Eu te garanto que se você quiser comprar um substrato, você tem ali onde você comprar um substrato. Se você for para comprar uma lâmpada, você tem onde comprar uma lâmpada. For para comprar um fertilizante, você tem onde comprar um fertilizante. Agora, talvez comprar uma semente, não tem, por causa da situação que ainda não é... Não tem um mercado regulamentado de semente. Tudo rola meio que por baixo dos panos. Então, deixa isso para quando rolar, você conseguir, você faz com essa. Mas enquanto não tiver, mano, mete a mão na massa, saca? E faz. E faz com as coisas que você tem como conseguir. Porque quando chegar a semente boa, você já vai ter as outras coisas, você já vai ter adquirido experiência, você já vai ter cometido erros e não vai mais cometer erros com a semente de prensado, saca? Com a semente de genética, uma genética de um banco, uma semente comprada. Então, porra, faz assim, sacou? Que daí você já vai estar 1000 anos-luz na frente de quem aí fica só arrumando desculpa. Bom, eu não vou ficar mais falando dessa questão, dessa pergunta, porque essa já está batida demais. Como é que é? Tá, vamos escolher outra aqui. O que não pode faltar para começar no cultivo indoor? Cara, o cultivo indoor é foda, né? Porque, assim, para você cultivar, você precisa daqueles quatro elementos que a gente pensa, que a gente conhece na vida, né? Que a gente conhece na vida da planta. Tipo, tem que ter luz, água, ar e sais minerais. Então, a partir do momento que você quer fazer isso num ambiente fechado, você vai ter que simular isso de alguma forma. E não dá para você ter uma coisa e não ter outra, saca? Não dá para você ter uma iluminação fantástica, ter um refletor de 5 mil reais de última geração de LED, saca? E você ter um solo bosta, tá ligado? Um solo que parece um asfalto. Ou então um solo empapado que parece o milkshake do Bob's, saca? Não vai dar certo. Não adianta você ter 5 litros de todos os fertilizantes da melhor marca aí que você acha de fertilizante e não ter uma refrigeração boa, uma ventilação boa dentro do seu grow, tá com um ambiente úmido, com um ar úmido ali, tá sujo, saca? Então, o cultivo é isso, você precisa de ter um mínimo de certas condições para a planta, de certos fatores. E aí, a única coisa que você pode fazer é você diluir isso, saca? À medida que teu cultivo vai crescendo. Você não precisa ter tudo. Algumas coisas que eu quero dizer, elas podem faltar no início. Mas até você completar o teu ciclo, muitas coisas você vai precisar, sacou? Por exemplo, um filtro de carvão ativo, ele pode faltar na época ali da germinação. Só que o filtro de carvão ativo, se ele faltar na época da floração, quando a planta estiver exalando muito cheiro, você pode ter um problema, começar a exalar cheiro e aí chamarem a polícia e tudo mais, sacou? Então, o cultivo ele vai precisar de ter
para você fazer um cultivo de forma segura, saca? Tipo, num espaço ali de 4 meses, você teria que comprar tudo, saca? Agora, você também pode ir comprando aos poucos. Tipo, não precisa comprar um melhor equipamento agora, talvez, saca? Porque você não sabe que... É igual a história da semente do prensado. Você não sabe que se vai continuar cultivando, sabe? E se você acha que é chato, que não tem jeito, não sei o que. Tem gente que acha isso, que desiste. Cansei de ver, dá uma pena danada ver o cara aí comprar um monte de coisa e depois joga tudo pro canto e não cultiva. Então, cara, começa com um grow, depois esse grow que você começou agora, você pode comprar um outro para ter de floração e aí ter 2 espaços e aí você vai equipando o outro. Ou então você primeiro monta um todo, aí depois as peças que forem melhores você vai montando um de floração, saca? Tem que botar na cabeça que você não vai começar a cultivar e, sabe, e aquilo vai ser a sua situação definitiva pro resto da vida. O mais importante é dar o primeiro passo, porque quando você dá esse primeiro passo aí, você já começa a fazer, você, porra, depois é só você ir melhorando o processo, sacou? É ir você fazendo o upgrade. Ninguém começou já colhendo altas flores, ninguém já começou com um grow completo, todo equipado, todo fodaço. É um processo, cara, é um processo de evolução, e nem é legal você, tipo, fazer tudo isso, isso tudo de uma vez. Eu cansei de ver pessoas que investem mó grana achando assim: ah, não, já vou meter mó bronca, já vou fazer mó cultivão de cara, sacou? E vou comprar o equipamento todo aqui de melhor qualidade, e o cara se arrebenta. Se arrebenta na primeira vez, porque faz sem prática nenhuma, investe mó grana, depois tem mó prejuízo. Então, cara, começa aos poucos, como em tudo na vida, saca? Como em tudo na vida, e vai melhorando. É um processo, entendeu? É um processo. Agora, precisa de ter tudo, respondendo aí a pergunta, concluindo, finalizando, nos 4 meses aí você vai precisar de ter tudo. Beleza, Lucas? Valeu aí por participar. Vamos lá, mais uma pergunta. Olha só, essa é uma pergunta boa e que pouca gente se preocupa. Como realmente controlar a questão do ar, do cheiro, né? E aí as pessoas vêm dizer: ah, mas cultivar é muito perigoso. Eu não vou cultivar, não, enquanto a lei não muda. E aí eu tenho maior medo. Cara, as pessoas rodam, porque as pessoas não tomam cuidado com o cultivo. As pessoas fazem o cultivo de qualquer maneira, saca? Aí tu vai ver, ela não usava filtro, ela explanava, botava música nas alturas, lá no prédio, fazia festa. Contei a história do meu cultivo lá, que eu explanava com geral. Um dia eu cheguei numa festa e os caras falando: porra, tá cultivando, né? Tive que parar 2 anos de cultivar, porque eu fiquei mostrando as minhas plantas para todo mundo, e aí depois a cidade toda já estava sabendo, meus amigos todos, até os amigos mais distantes já estavam sabendo. Eu falei: cara, tem que dar uma... baixar a poeira e tal, e sei lá, mais para frente eu vejo se dá para voltar. Mas enfim,
O cheiro também é outra coisa que você tem que tomar conta, porque se o cheiro vaza, as pessoas vão sentir, o vizinho vai sentir, ou um amigo vai sentir, uma pessoa que vai na tua casa vai sentir, vai ficar com aquela carta na manga ali, um dia pode brigar contigo, te dedurar. Já cansei de ver coisas assim acontecerem. Enfim, tem que tomar cuidado com a questão do cheiro. E qual é, como que se cuida da questão do cheiro? O cheiro dentro do grow, ele vai vazar assim pela entrada de ar, se você não fizer isso da maneira certa. E o que é você fazer isso da maneira certa? É você ter o grow com uma pressão negativa. O que quer dizer o seu grow estar com uma pressão negativa? É você ter instalado dele dentro dele, ele ficar todo fechado, né? Por exemplo, um quarto ou um armário ou uma estufa, né? Uma estufa de cultivo, uma tenda. Ela ter ali dentro dela instalada um exaustor suficientemente potente para ele ter uma vazão e uma pressão que tira bastante ar, que faz com que o seu grow fique com uma pressão negativa. O que é ficar com uma pressão negativa? Igual a gente aprendeu na aula de física, saca? O ar, ele vai estar saindo, né? Vai estar sendo extraído e as paredes do grow, elas vão ficar chupadas. Então, qualquer buraquinho, falei da parede do grow ficar chupada, porque no caso de um tecido ela fica chupada, né? Mas, por exemplo, se fosse um armário ou se fosse um quarto, todos os buraquinhos que tivessem ali naquele quarto, se tivesse com uma pressão negativa, o ar, ele ia sempre entrar pelos buraquinhos e nunca sair. Então, até as pessoas às vezes perguntam: ah, eu preciso de ter um exaustor de entrada de ar e um de saída? Não, não precisa, porque se você tiver um de entrada, você neutraliza aquele que está puxando para fora, o de saída, sacou? E aí essa pressão negativa acaba. E aí o cheiro pode sair por todos esses buraquinhos. E por que que o cheiro não pode sair por todos os buraquinhos? Porque o cheiro tem que sair só pelo filtro. E o filtro, ele vai estar ligado direto no exaustor. Então, dessa maneira, todos os buraquinhos, os velcros, os zippers, todas aquelas brechinhas de ar que tiverem ali, vão estar só entrando ar dentro daquele grow ali, sacou? E todo o ar que estiver saindo vai estar saindo só pelo filtro e já é todo neutralizado. Então, dessa maneira, todo o cheiro que for para fora, ele já vai ter passado pelo filtro. Então, dessa maneira, você garante uma segurança muito maior no seu grow. Deu para entender? Deu para acompanhar o meu raciocínio? Bota aí o coraçãozinho, se deu para. Eu apertei aqui, preparei meu bong e não. Calma aí. Vou dar uma bongada aqui. Ó, mó galera, vai chamando aí a galera que gosta de cultivo para participar, compartilha aí, vamos que vamos. Testando esse formato de perguntas e respostas, bem legal, hein? Gostei. Vamos fazer mais vezes. Vamos lá. Vamos lá, próxima pergunta. Joga a pergunta aí, galera. Quem quiser responder, joga a pergunta aí que eu vou fazer, tá? Deixa
Deixa eu ver se melhora. Tá escuro, né? Tá escuro. Tá escuro hoje. Não sei o que que houve. Vamos ver. Melhora. Aí. Eu não sei se é meu celular. Existe hora certa para passar para a floração? Então eu vou responder essa pergunta nas duas situações, tá? Na situação do outdoor e na situação do indoor. Eu vou começar com o indoor primeiro, porque é um pouco mais fácil talvez de explicar, vai complementar a do outdoor. Vamos lá. Cara, quando você tem um espaço limitado, você não pode crescer além dele, né? Então, quando você faz o cultivo indoor, você tem o controle de quando a planta pode começar a florescer ou não. Ou você optar por continuar vegetando ela, fazendo ela crescer mais até completar, encher aquele espaço completamente. Acho que era o meu celular. Então, o que vai determinar a hora certa para floração no indoor é o seu espaço, sacou? E aí as pessoas têm que ter sempre em mente que antes de você virar para floração, se não é uma planta automática, né? Porque a planta automática você não vai ter hora certa para passar para floração. Então, eu vou essa pergunta nem se encaixa para uma semente automática, né? Concorda? Então, numa semente que é regular, fotoperiódica, você vai esperar ela ocupar aquele espaço ali. Obviamente, você já sabendo que aquela planta ali é uma planta fêmea, tá? E aí, quando você colocar para floração, você vai colocar ela, tipo, quando ela tiver ocupado, digamos, 70% a 80% do espaço ali do teu grow. Vão ter plantas que vão crescer mais, vão ter plantas que vão crescer um pouco menos, então por isso que eu falo de 70%, 80%. Mas o que que eu quero dizer? É que quando você vira para floração, ela tem um boom, saca? Ela estica pra caramba, ela cresce pra caramba durante 2 semanas ainda, e aí ela começa a formar as flores, sacou? Então, é isso. O que vai determinar quando que você coloca para floração é o espaço que você tem disponível ali dentro do seu grow. Seja um quarto, seja um banheirinho, seja um armário, seja uma estufa. É isso. Se for um scrog, você completar aquela rede toda ali praticamente, né? E enchendo ela praticamente toda. Aí quando ela estiver quase completa, aí você coloca para florir. Beleza? Aí, no outdoor, quem vai ditar isso vai ser, na verdade, a natureza. Vai ser as estações do ano. Quando você tiver a primavera e o verão, as plantas vão vegetar, porque os dias são mais longos. E quando você tiver o outono e o inverno, as plantas vão começar a florir. Então, as plantas, elas vão ficar dependendo do fotoperíodo da natureza, sacou? O que você pode fazer, aí é uma dica que eu vou dar aqui para quem quer fazer um cultivo in-out, é aproveitar dos dois benefícios, sacou? E aí você pode fazer um cultivo, inclusive é uma maneira de você fazer um cultivo barato, cara. Saca? Porque o que que você pode fazer? Você pode ter um grow num espaço pequeno, tipo até um banheirinho, um, um,
um armário de banheirinho assim embaixo da pia, não precisa ser um armário tão grande, com umas lâmpadas fluorescentes. Você pode colocar ali vários clonezinhos, várias plantas, vegetar eles até eles chegarem um tamanho, sei lá, de tipo 2 palmos, saca? E aí quando você tiver essas plantas desse tamanho, você coloca elas para fora. No que você coloca elas para fora, elas vão começar a florir. Se elas estiverem ali por volta de menos de 16, de 15 horas por dia, elas provavelmente já vão começar a florir. Se tiver 12, com certeza. Sacou? 12 com certeza. Então, elas vão sentir essa diferença de tá antes num espaço em que tinha luz por 18 horas e você vai colocar ela do lado de fora, onde ela vai ter bem menos luz, porque como a gente está no trópico, não tem também tanto essa diferença de horas de luz por dia, saca? No Brasil, praticamente 12, 13 horas o ano inteiro. Então, se você colocar para fora, ela já vai começar a florir, sacou? Então, a hora certa é essa, quando estiver num tamanho legal e você você vira ali o timer para 12:12 e induz a planta à floração. Beleza? Essa pergunta muita gente faz e muita gente não sabe. Dá para saber se a semente é macho ou fêmea antes de florescer? Cara, só se você tiver certeza de que aquela semente ali, ela veio de uma cruza que você sabe que ela é de uma semente feminizada. Saca? Só se você tiver certeza que isso foi feito dessa maneira. Você tiver feito esse teste antes e aí daquela cruz ali, você, todas aquelas sementes ali, você pode ter 99,9% de certeza que aquelas plantas ali vão ser fêmeas, saca? Mas, se você não tiver feito todo aquele processo de feminização da semente, né, de estressar a planta, gerar uma hermafrodita, cruzar e tudo mais, produzir as sementes, você não vai saber se aquela planta ali ela é macho ou fêmea até o momento da floração, sacou? Você só vai saber quando você, porque assim é como a gente praticamente, como nós humanos praticamente, nós somos homem ou mulher desde que nascemos, sacou? Só que a gente vai amadurecer, a gente vai maturar os nossos órgãos reprodutivos quando a gente chega na nossa adolescência, na puberdade, né? O homem começa a mudar a voz, a menina começa a crescer os seios, e por aí vai, né? O homem nasce barba, não sei mais o que, e por aí vai. A planta também, ela é, quando ela já está na semente, um sexo ou outro. E aí, quando você vira para a floração, aí ela manifesta aquele sexo, o gênero dela, né? Entendeu? E aí, se ela é submetida a algum tipo de estresse, tipo muito calor, muito frio, vento, falta de água, excesso de água, sei lá, algum extremo, né? Ela como um recurso natural da natureza, ela se transforma numa hermafrodita.
E aí, quando ela hermafrodita, ela consegue se autorreproduzir para ser uma maneira da planta ali garantir a sobrevivência daquela espécie, né? É um artifício na natureza para poder garantir isso, né? Então é isso, cara. Semente é assim. Por isso que tem as sementes feminizadas. A minha planta floresce se eu manter ela em um pote pequeno por volta de meio litro. Cara, floresce sim, só que vai ficar uma planta muito pequena. Quanto mais espaço você der para a planta, mais ela vai poder crescer, né? Se você colocar ela plantada no chão, as raízes dela, cara, normalmente quando uma planta você planta ela no chão, na terra mesmo, né? Na Pachamama, como a gente diz. Ela, cara, ela fica aquelas plantas monstro, né? Tem também aquelas plantas que ficam tem uns vasos gigantes assim que a gente vê naquelas plantas lá nos Estados Unidos, na Califórnia, ficam gigantes. Mas você pode ter também plantas com o vaso pequeno. A grande desvantagem de você ter plantas com vaso pequeno, além de ter uma pequena produção, é também o problema de que aquela planta ali você vai ter que estar regando ela muito constantemente, porque aquela planta ali ela vai acabar transpirando e secando muito aquele vaso ali rapidamente. Então, cultivar uma planta num vaso de meio litro pode ser bastante estressante para ela se você não prestar atenção e der mole de deixar secar aquele vaso ali frequentemente, sacou? Quando a planta começa a secar frequentemente, ela começa a ficar bem estressada, a probabilidade de pegar um spider mite já aumenta bastante, saca? Ela sofre, fica muito mais suscetível às pragas. Tripe, sei lá, vários tipos de pragas. Então, se for fazer num cultivo, num vaso pequeno, tem que estar sempre atento a essa questão aí do lance. É muito estressante ter que estar sempre ali prestando atenção nisso, sacou? Mas em algumas situações, talvez você esteja perguntando isso porque você quer fazer um cultivo num espaço pequeno, né? E você vai ter que ter um vaso pequeno, entendo. Mas se você tiver mais espaço, coloca num espaço maior para você não ter esse problema, tá certo? Deixa eu ver aqui. Frequência de colocar água no estágio vegetativo. É estágio, né? Cara, é o seguinte. Eu acho que de maneira geral, essa dica que eu sempre falei para todo mundo que ia na minha loja, saca? Ensinei sempre essa dica e eu acho que ela ainda vai funcionar melhor ainda quando você usa aquela mistura de turfa e de perlita, porque é uma mistura bem leve, né? Quem conhece a perlita sabe que parece um isopor, até às vezes as pessoas confundem, mas não é isopor não. Aliás, não faça isso. Tem gente que cultiva com isopor, é super anticológico. Enfim, quando você cultiva com essa mistura ou com coco também, esses substratos eles são bem leves. E quando você molha aquilo ali, fica bem pesado. Saca? Então, de modo geral,
Esse vai ser o sinal, isso que vai ser o sinal, o alerta, que vai ditar quando você vai regar, sacou? Porque depois de uns dias a planta vai ter chupado aquela água ali, aquela água vai ter evaporado também naturalmente do solo, acontece os dois, e aquele vaso ali vai ficar mais leve. Então, ele vai dizer para você o momento que é para você regar. Então você levanta o vaso, vê o peso do vaso e aquilo ali vai te falar: tá leve? Tá na hora de regar. Tá pesado? Posso deixar mais um dia. Aí a dica também é assim: pro início, quando a planta ela é muito pequenininha, ela não vai ter raiz ainda. Então ela não vai. Ela não vai conseguir absorver tanta água a ponto daquele vaso ficar tão leve assim e te dizer que está na hora. Então, quando ela está num vasinho pequeno, é importante que aquele vasinho pequeno ali ele tenha vários furinhos embaixo. Vasinho pequeno que eu tô falando é um vaso de 300 a 500 ml, tá? Não mais que isso. Então, num vasinho desse tamanho aí, de 300 a 500 ml, ela, quando ela tá uma sementinha ainda, ela não tem raiz, não tem folha para transpirar tanto e beber aquela água a ponto de ficar tão leve assim. Então, essa dica do peso do vaso não vai funcionar nessa época aí. E aí, nessa época aí, o que você tem que fazer é regar a cada 2, 3 dias, sacou? Se tá numa época do ano que tá bastante calor, você pode regar a cada 2 dias. Rega hoje, espera amanhã e rega depois de amanhã. Ou então, rega hoje, espera 2 dias e rega depois, sacou? Mas continua regando, só que com um intervalo, porque quando a planta ela é bem pequenininha, ela não tem raiz, ela não tem folha, não transpira, então não vai acontecer isso do solo ficar levinho, beleza? Ei, Cacau Queen, la reina de cacau, desde México. Vamos lá, mais uma pergunta. Nossa, o cara aqui fez a mesma pergunta aqui 10 vezes. Vou responder essa porque muita gente pergunta, muita gente está cultivando sementes automáticas, então acho que vale a pena falar um pouco de sementes automáticas. O solo para automáticas é o mesmo solo para regulares? Galera, é a mesma coisa, tá? Cultivo de semente regular e cultivo de semente automática é a mesma coisa. A única coisa que vai diferenciar ali é que a semente automática ela tem o tempo dela florescer. Sacou? E aí também você aproveitar e já colocar ela também com um espaço bom para ela crescer as raízes, não ter tanto problema de. Pode transplantar sim, não estou falando que não pode transplantar, mas quanto antes ela tiver mais espaço para crescer as raízes dela ali,
provavelmente ela vai ter um aproveitamento melhor também. Então, quanto antes você fizer também um transplante dela ali, ela vai ter também mais tempo para crescer as raízes e vai começar a produzir melhor. Mas o solo para automática, sim, é o mesmo solo para as plantas regulares. Não tem diferença alguma, tá? Show de bola, hein? Hoje ficou uma galera aí. Até agora. Achei maneiro esse formato. Acho que vocês curtiram também. Eu vou responder mais, já estou falando isso. Caraca. Vou falar essa. Fertilizante caseiro para floração. Como fazer? Cara, vou te dar uma dica. E essa dica aqui é assim, não tô te falando que é a maneira certa. Aliás, não existe maneira certa de cultivar. Existem diversas maneiras de você cultivar, tá? A única coisa que eu vou te dizer é que exatamente você já vai ter que descobrir como que é cultivar. E aí você está querendo agora descobrir ainda como fazer o fertilizante. Eu, por exemplo, não sei fazer fertilizante caseiro. Sinceramente, não sei. E aí, o que que eu acho? Eu acho que quando as pessoas elas têm ali uma receita de bolo, sacou? Uma receita de bolo que vai te dizer ali, olha, esse produto aqui, ele tá falando para colocar 2 ml por litro e você regar a planta no fa na fase vegetativa. Esse daqui tá falando para você botar 3 ml na fase de floração. Se eu seguir isso, eu vou conseguir cultivar. E provavelmente eu vou conseguir colher. Porque se ele está falando aquilo ali, é porque ele já provou, ele já fez alguns ensaios ali, alguns testes, algumas pessoas já cultivaram com aquele produto ali e ele pôde colocar aquele valor ali. Porque afinal de contas ele quer que o produto dele funcione para ele poder vender melhor, concorda? Então, você fazendo ali daquela maneira, você minimiza muito as chances de você fazer alguma merda, sacou? E cara, você pode começar a comprar, você falar, ah, mas é caro esses produtos. Cara, eles são caros, mas eles funcionam. Porque depois, você às vezes fica. É difícil de você dosar um produto que é orgânico. Cada vez o humus vai vir de uma maneira. Se você compra um humus fora, mora num apartamento, não tem como produzir o seu próprio humus. Aí tu compra um humus que vem zoado, cheio de bactérias, sei lá. Enfim, eu acho que você pode chegar no orgânico. Eu acho que você deve chegar. Eu sou uma pessoa que apoio, sou super a favor de práticas de permacultura, sacou? Para reaproveitar o próprio lixo, saca? Fazer compostagem e tudo mais. Mas, cara, quando você está cultivando a sua própria maconha, é diferente de você cultivar uma comida,
Tipo, se você cultiva uma comida aí na sua casa, tá? E aí te falta o teu pé de tomate que você cultiva na sua casa, não dá certo. E aí você queima o seu pé de tomate. Não tem problema, brother. Você vai lá na feira, vai lá no mercado e compra 1 quilo de tomate por R$ 10, sacou? Agora, se você cultiva a tua planta, você vai e mete um fertilizante ali, que você ainda não pegou a mão dele, porque ele é orgânico e tudo mais. Mata a tua planta ali, acabou aquele teu ciclo ali, acabou todo aquele teu trabalho ali, e tu vai ficar sem o seu fumo para fumar. Então, é só por essa questão, saca? Aprende a fazer numa receita, num método que dá certo. E depois você vai colocando, vai fazendo teste, mas não coloca. Mas vai fazendo em paralelo, não arrisca toda a tua colheita. Depois tu vai fazendo uns testes, vai aprendendo a fazer um vaso ou outro. Você pode num cultivo fazer um vaso de uma situação e um vaso de outra, e aprendendo e observando, sacou? Eu acho que vale a pena. Eu vou responder essa daqui, vai ser a última porque a gente começou 10h30, né? Até porque senão vai cortar e eu quero salvar. Bom, vamos lá. Qual a principal dica para quem está começando um cultivo orgânico? Ah, é um cultivo orgânico, eu achei que era um cultivo. Eu vou responder quem está começando um cultivo. Cara, então vamos lá, é motivacional. A principal dica para quem está começando um cultivo é começar, cara. É começar. É entrar ali no estudar, entrar ali no fórum, estudar, saca? Ver vídeo aí da galera que tá na internet, acompanhar quem você viu ali que já colheu várias vezes, saca? No fórum, buscar pessoas que são referências nessa cena canábica, ver bastante material de fora, ir em grow shop. Aliás, hoje a gente escreveu um post legal lá sobre os grow shops, uma lista de grow shops, dá uma olhada lá. Ir em grow shops, comprar as coisas certas para o seu cultivo. Começar, cara. Começar o quanto antes, porque cultivar é uma parada que vai te dar um retorno rápido. Um retorno rápido. Em 3 meses você já vai estar colhendo o teu fumo e vai estar entrando, saca, numa nova fase. Tua relação com a maconha vai mudar daqui para frente. Então, o lance é começar. Independente se é orgânico, se não é orgânico, começa, brother. Começa o seu cultivo, vai melhorando ele. O processo é evolutivo. Ninguém nasceu sabendo, sacou? Ninguém sabe. Sim, 3 meses. 3 meses. Tipo, é 1 mês de crescimento e 2 de floração, arredondando, sacou? Podem ser umas semanas a mais, podem ser uma semana a menos, mas é mais ou menos isso, sacou? Então, cara, porra, é começar, brother, começar o cultivo, porque ninguém começa, todo mundo começa do zero, ninguém nasceu sabendo, e é isso, cara. Você vicia em plantar,
e não na maconha. É exatamente isso. Você vicia em plantar, saca? Você vai ficar horas hipnotizado ali no teu cultivo, com as tuas plantas, saca? Então, porra, é demais, é demais. Só posso dizer isso. Beleza? Galera, mais uma vez, falando que na semana que vem, olha só, spoiler, momento spoiler. Uma pena para quem já saiu, só sinto muito para quem já saiu antes da live acabar, mas vou falar para vocês. Semana que vem, toda semana que vem, eu acho, tô tentando ser toda semana que vem. Semana que vem é a semana do grower, né? Então, número um, se você ainda não se inscreveu, se você quiser sair achando que é propaganda, pode ir saindo. Se você quiser escutar a novidade, fica aí. Mas semana que vem é a semana do grower. Eu vou, na semana que vem, além de todos os vídeos ali da jornada da semana do grower, que vão trazer vários conhecimentos também de cultivo, tá? Eu vou fazer todo dia uma live. Eu já comecei a convidar várias pessoas, vários cabeçudos, várias pessoas fodas da indústria canábica do mundo inteiro. Já falei com gente da Argentina, gente dos Estados Unidos, gente da Holanda, sacou? Então, vai ser foda. O bagulho vai ser foda. E, porra, vai ser imperdível. Então, se inscreve lá em cursosdecultivo.com. Mesmo que você não queira fazer o curso, mas se inscreve lá para você ser avisado. Depois tu vê qual é. Enfim, semana que vem vai rolar esse bagulho. Demorou? Não vou falar os nomes ainda, tá? Mas são nomes picas. Beleza? Não é Sofanabis, não. Aqui é Grow Room. É outra iniciativa. É de cultivo, tá? Só cultivo. Demorou? Então é isso. Espero vocês também lá no canal do Telegram. Falou? Lá no canal do Telegram. E vamos que vamos. Bora plantar. Tamo junto, galera!